Boa tarde a todos. Sejam todos muito Opa. bem-vindos. Boa tarde. Boa tarde. Vamos dar início, então, ao nosso sexto encontro do Trabalho em Movimento. Vamos passar a palavra agora para o Fernando. Boa tarde a todos. Me ouvem tranquilamente, hein? Desligou seu áudio, Marcos. Olá, Fernando. Estamos te ouvindo, sim. Oh, beleza, ótimo. Opa, Então, boa tarde. primeiramente, sejam bem-vindos a todos aí. Para quem não conhece, o trabalho em movimento que a FIMES montou é uma questão de tentar ajudar a todos a compreender todas as dinâmicas que acontecem com o trabalho, a relação de trabalho, né, e as mudanças que acontecem constantemente, torná-los atualizados sobre isso, com parcerias grandes, né? E hoje a gente tem a ilustre presença aí do nosso Marcandeia da Silva, nosso auditor, que atualmente ocupa o cargo de Superintendente Regional de Trabalho do Espírito Santo e atua como representante do Ministério do Trabalho e Emprego do Conselho, e também nosso conselheiro regional no SESI, né? Que isso é muito importante. Além de tudo, né, que as palavras do currículo diz, que ele é um enorme parceiro dos empresários na busca de consolidar, de conciliar as ações e entender o trabalho. Quer dizer, o Candeia, de longe, ele não é o auditor, ele é o nosso melhor ajudante de encontrar os caminhos e soluções. Sempre tem que estar lá perto e estar aberto para isso. E aí, essa intenção toda de aproximar vocês, todos que estão participando, e tentar esclarecer o máximo possível. Esse é um movimento iniciado pela FIND, apoiado por toda a estrutura, mas aberto para todos os setores. Então, sempre todos são convidados, comércio, indústria e tudo mais, e a gente vai fazer essa continuidade desse trabalho em ajudar a todos. Aí, Marcos, podemos dar sequência aí, né? Tá ótimo. Então, boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos. Nós vamos passar inicialmente algumas informações importantes. Bem, esse é o Trabalho em Movimento, é o sexto encontro que nós temos. Na primeira parte do nosso encontro, nós vamos ter a apresentação do tema. E na segunda parte serão respondidas as perguntas. As perguntas elas já podem ser registradas no chat. Então, se houver alguma pergunta, nós pedimos que elas já sejam informadas no chat. E posteriormente à apresentação, nós vamos abrir para essas questões. Durante a apresentação, nós pedimos manter o microfone desligado. Este encontro ele está sendo gravado. E posteriormente será disponibilizado no YouTube. Nosso encontro de hoje é sobre o módulo E-Social, processo trabalhista. Vamos tecer algumas poucas considerações sobre o tema. A instrução normativa da Secretaria Especial da Receita Federal, número 2139, de 30 de março de 2023, que foi publicada no Diário Oficial do dia 31, ela prevê o seguinte: uma alteração do inciso 5º do parágrafo 1º do artigo 19 da Instrução Normativa número 2005 de 2021, informando que a partir de julho de 2023 entrará em produção os eventos relativos a processos trabalhistas no E-Social. Esses novos eventos sobre processos trabalhistas são S2500, processo trabalhista, S2501, informações de contribuições decorrentes de processos trabalhistas, S3500, exclusão de eventos, processo trabalhista, e S5501, informações de tributos decorrentes de processos trabalhistas. Vamos agora à apresentação, nós vamos passar a palavra para o Dr. Candeias, que é superintendente do trabalho no estado do Espírito Santo. Muito obrigado, doutor Candês, por ter aceito o nosso pedido de comparecer a esse evento para explanar sobre um tema tão importante e que tem gerado tantas dúvidas para as empresas. Seja muito bem-vindo, doutor Candês. Boa tarde, Fernando, boa tarde, Marco, boa tarde a todos.
Inicialmente, né, queria agradecer as palavras do Fernando aí e dizer que realmente eu sou auditor fiscal do trabalho, né, já quase 3 décadas já, e estou na condição de superintendente regional do trabalho aqui no estado já há algum tempo já também, né. E, de fato, Fernando, o papel do Ministério do Trabalho, o papel principal do Ministério do Trabalho é a promoção das políticas públicas de trabalho, emprego e renda, né? E dentre, digamos assim, as suas áreas de atuação, tem aí o papel da auditoria fiscal aí, né, em fazer cumprir as normas de proteção ao trabalho aí, em busca de trabalho decente, trabalho digno, seguro, saudável, em busca dos níveis de conformidade aí em relação à nossa Constituição Federal, né, e a legislação vigente. E nesse papel de superintendente regional aqui no estado, né, eu tenho a oportunidade de atuar além do trabalho da inspeção. Aliás, a superintendência não é somente inspeção do trabalho, não é somente auditoria fiscal do trabalho. Nós temos aqui o nosso serviço de, por exemplo, de relações de trabalho, com as mediações que a gente oferece aí, né, às instituições de classe, às empresas, né, dentre outros papéis, né. E nesse papel de superintendente, eu tenho aí a satisfação aí de me aproximar aí do setor produtivo aí, dentro dos conselhos aí, por conta do nosso papel de representante do governo, né, representante do governo nos conselhos, no caso da indústria, do Senai, do SESI, tudo mais, né. Então, assim como também com as representações de trabalhadores, a gente tem aí elevado aí essas sinalizações do Estado brasileiro, né, do nosso papel em relação ao Estado brasileiro, né, junto às políticas públicas aí de trabalho, emprego e renda. E sobre o nosso tema de hoje, eu consegui um grande feito, né, porque fui convidado aí gentilmente aí pelo Marco, pelo Fernando aí, para falar alguma coisa sobre o E-Social. Só que o E-Social, ele tem seus detalhamentos, as suas nuances, algumas questões que são poucos os brasileiros que ainda detêm esse conhecimento. Então, eu não me senti à vontade de trazer, digamos assim, as informações à altura, né, das pessoas que aqui estão, dos empresários, dos dirigentes sindicais, patronais que aqui estão. E convidamos a colega Margarida, né? Margarida Barreto de Almeida, é uma colega auditora fiscal do Estado de Minas Gerais, né? Uma colega reconhecida no Ministério do Trabalho pelos seus grandes trabalhos, né? O seu, né? Assim, a sua atuação em várias áreas já esteve e já se encontra aí à frente do E-Social aí, né? Das questões relativas ao E-Social há bastante tempo, né? Então, a Margarida é a nossa papa aí, se é que podemos dizer assim, em relação ao E-Social. Então, convidamos a Margarida para fazer essa fala em nosso nome aí, no nome do Ministério do Trabalho, né? Ministério do Trabalho. E, gentilmente, a Margarida, lá em Minas Gerais, ela nos concedeu essa oportunidade de ouvi-la aí, de aprender com ela, tá certo? Essas questões relativas ao E-Social. Então, queria abrir a fala e repassar a fala aí para Margarida. Margarida, seja bem-vinda e muito obrigado aí por ter aceito o nosso convite. Por nada, Candeias. Aliás, eu agradeço o convite, muito obrigada. Agradeço também as gentis, né? Referências no meu nome, né? Eu não vou me alongar muito, vou pedir desculpas a vocês, que eu fui pego um pouco de surpresa, né? O Candeias me pediu para poder fazer essa apresentação hoje para vocês. E eu estou na fazenda e a minha internet aqui é um pouco intermitente. Então, espero que não tenha nenhum problema, mas se tiver, eu também me coloco à disposição para, eventualmente, em um outro encontro, se a gente não conseguir se comunicar, em um outro encontro eu posso passar todas as informações que são necessárias sobre esse bloco de eventos de implantação do E-Social. Eu combinei com o Candeias antes, né? E acho também que essa programação de fazer uma pequena apresentação, só um alinhamento geral, sem entrar muito em pormenor, e aí depois eu fico à disposição para responder as perguntas e para a gente debater realmente aí o tema. Pode ser assim? Com certeza.
Obrigada. Eu já vou, então, compartilhar aqui uma apresentação, que eu acho que a visualização, ela sempre ajuda. Vocês estão vendo a minha tela? Então, sim. Bom, os eventos de processos trabalhistas no E-Social é mais, apenas mais uma etapa de implantação do E-Social. Como vocês já sabem, o E-Social tem sido implantado gradativamente desde 2000, aliás, começou em 2015, né, com a implantação do módulo doméstico, e vem evoluindo, né, e evoluindo e sendo implantado escalonadamente, né, para todas as empresas, para todos os empregadores, todos os contratantes de mão de obra no país. E escalonadamente, não só por grupos de empresas, mas também por grupos de eventos. Né? Então, nessa etapa de implantação do E-Social, que será, esses são, a gente chama de eventos de processos trabalhistas, a gente vai incorporar essas informações que estão constantes das decisões judiciais ou dos acordos judiciais, e não só dos acordos judiciais, os acordos também celebrados no âmbito de núcleos intersindicais ou de comissões de conciliação prévia. Então, eu trouxe aqui para falar para vocês, brevemente, né, sobre o conceito, sobre o objetivo, sobre o início de obrigatoriedade, o marco temporal de envio desses eventos, quais são os eventos, que na verdade eu nem preciso falar, porque vocês já sabem, já falaram logo na apresentação. E essa substituição das obrigações, que tipo de obrigações que ela impacta, que impacta a forma de cumprimento delas. Então, falando já sobre o conceito, como eu já falei, esses eventos de processos trabalhistas, eles objetivam captar de uma forma estruturada, conforme ocorre com o E-Social, né, as informações relativas a todos os processos judiciais trabalhistas que tramitaram na Justiça do Trabalho, e aí eu já excluo, né, processos judiciais que tramitaram no âmbito de outras justiças, eles não incluem, não estão incluídos nesse bloco de eventos, né, e os processos que tramitaram também as conciliações e os acordos que foram celebrados no âmbito das comissões de conciliação prévia e dos núcleos intersindicais. E também já faço uma exclusão aqui de que as decisões de câmaras arbitrais também não devem ser declaradas nesse bloco de eventos. O conteúdo desses eventos é composto por informações cadastrais e contratuais do vínculo que foi discutido no âmbito desses acordos ou dessas decisões, os valores consolidados dessa decisão, o que é muito comum, sobretudo em acordo judicial, dá um valor consolidado. Essa exigência, inclusive, já vai ser revista num primeiro versionamento, a gente vai tirar essa exigência, não vai ser necessário mais colocar esses valores consolidados. E as bases de cálculo para recolhimento do FGTS, da contribuição previdenciária e do imposto de renda. E, diferentemente do que é feito hoje, né, o cálculo da contribuição previdenciária devida e do próprio imposto de renda, ele será realizado pelo próprio contribuinte, não será feito mais, o sistema não fará esse cálculo, não realizará esse cálculo. Como eu disse, se trata de mais uma etapa de implantação do E-Social e que, portanto, ela se enquadra dentro dos objetivos gerais do E-Social, que é a unificação da prestação das informações, né? As obrigações elas são cumpridas por meio de um canal único, né? Quando eu mando a informação, eu preciso mandar a informação apenas uma vez para cumprir várias obrigações trabalhistas, fiscais e previdenciárias. E tem um objetivo específico também de substituir a forma de cumprimento dessas obrigações trabalhistas, fiscais, previdenciárias que foram reconhecidas no processo trabalhista. Bom, isso é importante falar porque muitas vezes o juiz determina, por exemplo, numa decisão judicial, que seja anotada a carteira de trabalho do trabalhador. Então, a partir dessa data de implantação, o cumprimento dessa obrigação será feita via envio desses eventos ao E-Social. Ele determina, por exemplo, que seja inserida uma exposição a uma condição risco ambiental no PPP. E também será feita por intermédio
não prescinde, vamos dizer assim, do envio desses eventos ao E-Social, esses eventos de reclamatória trabalhista. É, porque há uma dúvida que, na verdade, esses eventos de reclamatória trabalhista, de processo trabalhista, eles irão substituir apenas a GFIP, na Guia 650 e 660. Não é verdade. Ela substituirá também a Guia 650 e 660 da GFIP, mas ela impacta na forma de cumprimento de diversas outras obrigações trabalhistas que estejam no bojo dessas decisões ou desses acordos. Além disso, essas informações elas irão ingressar nas bases de dados do Ministério do Trabalho, da Receita e do INSS, seja para ferir direito, se existe direito ao recebimento do seguro-desemprego ou do abono do PIS/PASEP, quando se trata do trabalhador, ou mesmo para ferir se aquele trabalhador não recebeu indevidamente seguro-desemprego e abono do PIS/PASEP por causa dessa omissão de declaração de vínculo ou omissão de dados relativo ao vínculo. Ele vai servir também para fazer uma integração com o salário de contribuição do trabalhador para fins previdenciários, se for o caso. Neste caso, eu acho que já é do conhecimento geral também que nem sempre o INSS reconhece automaticamente o direito previdenciário daquele vínculo reconhecido na Justiça do Trabalho ou alterado no âmbito das reclamatórias trabalhistas. Mas, ainda assim, essas informações vão integrar a base de dados do INSS para que ele possa ter acesso a essas informações e, eventualmente, conceder o direito previdenciário. Ele será utilizado também, né, com um outro objetivo, para a geração das guias de recolhimento da contribuição previdenciária, do imposto de renda e do FGTS. Essas guias elas só serão geradas se for enviado os eventos ao E-Social, porque a partir do envio desses eventos é que haverá comunicação com os sistemas da DCTF Web para a geração dos tributos e, em um momento posterior, com o FGTS Digital para a geração das guias para recolhimento do FGTS. Todo empregador, contratante ou, na ausência desses, o responsável indireto, que sejam parte, né, numa decisão transitada em julgado na Justiça do Trabalho ou em demandas submetidas à CCP ou à NINTER, eles estão obrigados a declarar essas informações ao E-Social, desde que a decisão ela reconheça, né, reconheça ou altere alterações no vínculo contratual ou cadastrais, que ele determine o pagamento de verbas de natureza remuneratória ou indenizatória ao trabalhador, e aí lembrando que é indenizatória também, porque para fins de imposto de renda é necessário declarar os rendimentos tributáveis e também os não tributáveis, e as indenizações elas entram no âmbito dos rendimentos não tributáveis, né? Na maioria das vezes, né? Toda vez que ele for condenado a recolher FGTS, a recolher contribuições previdenciárias ou as contribuições destinadas a terceiros, ou a recolher o imposto de renda, né? E aí, lembrando também que o E-Social vai substituir a DIRF. Então, a partir de novembro, já serão inseridas novas informações ao E-Social para substituição da DIRF, né? E essas informações também, elas deverão, se elas constarem de alguma informação que deve ser declarada na DIRF no processo trabalhista, a partir da versão 1.2, elas também devem ser declaradas no âmbito desses eventos. Além, então, só para fazer um esquema aqui, a todas as reclamatórias da Justiça do Trabalho, sejam elas contendo decisões condenatórias ou sejam elas de acordos homologados, né, todos os acordos celebrados no âmbito das comissões de conciliação prévia, com base lá nos artigos 625A e 625G da CLT, todos os acordos celebrados no âmbito dos núcleos intersindicais de conciliação trabalhista, nos termos do artigo 625H da CLT, elas são considerados para fins do E-Social processos trabalhistas e, portanto, eles devem ser declaradas essas informações de forma estruturada nesses eventos da família 2 e 500. Os eventos que constituem essa família são o 2 e 500, onde serão prestadas as informações cadastrais e contratuais do vínculo e as bases de contribuição previdenciária de FGTS,
O evento 2501, que são informações só relativas a tributos, né, a composição desses, do tributo e aí também a base de cálculo e o próprio imposto de renda que será declarado neste evento 2501. O evento 3300, que é um evento de exclusão, a gente criou um evento de exclusão específico para excluir esse tipo de evento, porque são eventos de uma família independente, então resolvemos criar um evento de exclusão também independente para eles. O evento 5501, que é um evento de retorno, o empregador não tem que declarar nada, mas o próprio social retorna, consolidando as informações que ele declarou para fins tributários. E o evento 5503, que também é uma novidade, que vai estar na versão 1.2, que será um totalizador do FGTS devido, o próprio sistema vai fazer esse cálculo em uma comunicação com o FGTS digital, vai retornar o cálculo sobre os valores devidos a título de fundo de garantia decorrente dessa decisão judicial. O marco temporal, né? Hoje está previsto que a entrada desses eventos ocorreria agora no sábado, no dia 1 de julho de 2023. Contudo, há uma predisposição do ministro do Trabalho, e ele já anunciou isso, né, de que haverá uma prorrogação desses eventos, e a proposta que ele fez é de que ela será implantada só a partir de outubro, né? Agora, essa proposta ela, do ministro, né, ela depende de um alinhamento com a Receita Federal, que está sendo devidamente feito, né, porque é necessária uma revogação de uma portaria, da portaria que foi citada logo no início, da Receita Federal, que substitui a GFIP, né, pela DCTF Web a partir de 1º de julho, confiando que essas informações seriam prestadas via evento do E-Social. Então, é necessário fazer esse alinhamento para que, de fato, né, os eventos eles sejam prorrogados. Mas, como eu disse, já há essa predisposição e acreditamos que essa prorrogação vai realmente ocorrer. Basta só uma comunicação oficial dos dois órgãos gestores. Para o envio desses eventos, a data de corte, na verdade, desses eventos, né, talvez nem seja a data de corte, mas o fato que vai representar o corte, né, é a data da ocorrência dele, vai ser o trânsito em julgado dessa decisão líquida ou da homologação do acordo, né, independentemente do período de vigência do vínculo. Então, se o vínculo que foi discutido na justiça, por exemplo, ele vigiou de 2016 a 2020, e o evento vai entrar agora em 2023, não interessa a data do período do vínculo, mas interessa a data do trânsito em julgada, mesmo que ele se refira a vínculo anterior ao início da obrigatoriedade desses eventos. E o prazo de envio desses eventos vai ser a do trânsito em julgado da decisão líquida. Veja que há muitos casos em que há decisão, mas a decisão ainda não foi liquidada, então o marco temporal ele se referencia à liquidação da sentença. Muitas vezes, quando a sentença é líquida, do trânsito em julgado dessa decisão líquida, quando a sentença é ilíquida, é do trânsito em julgado da decisão homologatória dos cálculos de liquidação, ou os acordos, eles normalmente são líquidos, né? Eles são líquidos, já é uma determinação para pagar no acordo, e há muitos casos em que, às vezes, o juiz, em caso de parcelas incontroversas ou de execução provisória, ele determina um pagamento ou até o cumprimento de uma obrigação antes do trânsito em julgado da decisão. Quando isso ocorrer, esse prazo ele começa a contar a partir dessa determinação de pagar. Já o evento 2501, ele está atrelado ao próprio evento 2500. Eu não consigo mandar o evento 2501 sem antes cadastrar todas as informações do processo trabalhista lá no evento 2500. E o prazo dele está atrelado ao pagamento. Então, toda vez que houver uma decisão e o pagamento da contribuição, ao pagamento das parcelas, foi feito um acordo para pagamento em várias parcelas, o evento 2501, prazo para cumprimento dele, é o 15º dia útil do mês, aliás, 15º dia do mês subsequente ao do pagamento. Então, houve determinação de um pagamento agora no dia
20 de julho, né? O prazo para fazer essa informação é se o pagamento é no dia 20 de julho e até o 15º dia útil do mês subsequente, que vai ser 15 de agosto. Essa seria o prazo do evento 2501. O prazo para o envio desses eventos, ele sempre pode ser antecipado, porque às vezes o juiz determina. Esse é o prazo que a administração pública federal, ela exige que o contribuinte mande a informação. Mas o juiz, ele pode, de fato, antecipar esse prazo de acordo com a decisão judicial. Se ele determinar que faça isso em 2 dias ou em 10 dias, há que ser feito e o sistema está preparado para receber essas informações. Como eu disse anteriormente, e é importante ressaltar de novo, que esses eventos de processos trabalhistas, eles não vão substituir unicamente a GFIP nos códigos 650 e 660, né? Eles vão substituir várias informações, várias obrigações trabalhistas. Então, é importante aqui a gente perceber como que é o fluxo hoje. A empresa, quando ela recebe um processo trabalhista e ela tem que recolher uma contribuição previdenciária, ela elabora uma CFIP, né, nas guias 650 e 660, e a partir daí ela vai ser gerado para ela uma GRF para ela recolher o FGTS e uma GPS para ela recolher a previdência. A partir do E-Social, né, e se o juiz determinar que ele cumpra outras obrigações, como a anotação da carteira, ela vai tomando as providências dela de acordo com a determinação, o conteúdo da decisão judicial. A partir da substituição, da implantação, todas as determinações judiciais elas serão cumpridas através dessa escrituração, né? Também a guia, a GFIP. Então, a partir da data da substituição, aqui está 1/7 ainda, né? Mas acreditamos que vai haver essa prorrogação, então a gente tem que considerar a data da implantação. A anotação da CTPS digital ela será feita por intermédio do envio desses eventos. A informação do CAGED da RAIS também por intermédio do envio desses eventos. A GFIP do Código 650, ou seja, o recolhimento, a geração da guia para recolhimento da contribuição previdenciária, ela também será feita por intermédio do envio desses eventos. E o recolhimento do FGT, do Imposto de Renda também não será mais realizado pela DCTF-PGD, mas ele será feito pelo envio desses eventos e devido à comunicação com a DCTF Web. A CATM PPP também, eles são eventos no E-Social, vão continuar sendo declarados por meio desses eventos que estão no E-Social, mas antes, como requisito obrigatório, será determinado o envio destes eventos 2.500 lá no E-Social, vai ter essa vinculação. E aí, como última etapa, né, de substituição, teria também a DIF, a substituição plena da DIF, e aí está previsto para o ano base 2024, e também a substituição da forma de recolhimento do FGTS, que também, de acordo com a notícia dada pelo nosso ministro na última sexta-feira, né, no ofício que ele encaminhou para as entidades, será também implantado o FGTS digital a partir de 1º de janeiro. Então, a partir do dia 1º de janeiro, a gente cumpre uma etapa importante, um ciclo importante de implantação do E-Social com a substituição de todas as obrigações originalmente previstas. Agora, então, é importante ressaltar que a partir da implantação dos eventos relativos a processos trabalhistas, serão substituídos de forma imediata a forma de cumprimento das obrigações trabalhistas de anotação da CTPS digital, de declaração da RAIS, de declaração do CAGED. Vai ser substituído também de forma imediata a forma de cumprimento da declaração da CAT e do PPP. E também de forma imediata a forma de recolhimento da contribuição previdenciária e de recolhimento do imposto de renda retido na fonte, né, fruto dessas reclamatórias trabalhistas. E em um momento posterior, né, aí a gente teria lá uma alteração do fluxo. Né? Então, já de imediato, a empresa já receberia o processo, ela cadastraria esse processo no E-Social, enviando os eventos 2.500 e 2.501, ela receberia um totalizador, né? Aliás, um totalizador, não, um evento que ia consolidar todas as informações que ela própria declarou. Esses eventos seriam comunicados com a DCTF Web e seria gerada uma guia para que ela pudesse recolher, que ela
pudesse, não, que ela possa recolher essa contribuição previdenciária. Em um momento posterior, aí seriam substituídas as outras duas obrigações. Então, enquanto não há a implantação do FGTS digital, o empregador ainda continua obrigado a declarar a CFIP para fins de recolhimento do FGTS, né? E também, enquanto não substitui a DIF, ele também continua obrigado a declarar a DIF, mesmo ele prestando essas informações, algumas das informações que incorporarão a DIF, no evento de reclamatória trabalhista. A previsão de substituição, como eu disse, do FGTS digital era para ser implantado em abril do ano que vem, mas o nosso ministro também divulgou que ele pretende antecipar essa implantação para janeiro de 2024, e a DIRF também, a substituição da DIRF, a Receita já está no normativo da Receita, acho que a portaria 2005, que ela será 19A, que ela será substituída a partir do ano base 2024. E aí, então, a gente teria o processo completo em que as informações, o empregador, ele declararia as informações no E-Social, seriam gerados para ele dois totalizadores, né? Um consolidando as informações decorrentes do tributo e da DIRF, que seriam todos mandados para a DCTF Web, para a Receita, para os sistemas da Receita, para a geração das guias e incorporação dessas informações no formulário da DIRF. E, por fim, o evento também, depois que ele declarou o evento 2500, o FGTS seria feito um totalizador dessas informações e o próprio FGTS fará o cálculo dos valores devidos a título de FGTS, que seria também retornado para a empresa já com a geração da guia e dos recolhimentos que ele deve fazer. E aí, então, só a última tela, fazendo um resuminho aqui, que o cálculo do tributo, para cálculo do tributo, eu sempre vou precisar do envio do evento 2500, né? Então, para cálculo da contribuição previdenciária, eu vou mandar o evento 2500, e aí depois, na época do pagamento, eu faço o evento 2501, e eu vou ter um retorno do evento do 5501, consolidando todos os valores que eu declarei. Para fins de FGTS, o valor devido será ferido pela mera declaração do artigo do evento 2500, e na versão 1.2 eu também vou ter um totalizador, que é o 5503, que vai retornar para a empresa o valor calculado a título de FGTS. Já no que diz respeito ao imposto de renda, as informações relativas ao imposto de renda estarão todas no evento 2501, o cálculo do tributo será realizado, né? O empregador fará esse cálculo, a base de cálculo será 2501, o cálculo do tributo também estará nesse evento 2501, e essas informações serão todas consolidadas e será enviado um relatório para esse evento 2501, é um consolidador dessas informações que foram prestadas. Para facilitar a declaração pelas empresas dessas informações, nós fizemos uma parceria com o CSJT, e o CSJT, já lá no PJCalc, ele já vai disponibilizar para as empresas, em forma de relatório, essas informações que ficarão disponíveis no PJE, para que ele possa, de uma maneira mais simplificada, prestar essas declarações ao E-Social. Então, o formato, nós já discutimos isso, esse relatório já está concluído, né? Já está implantado, e tão logo o E-Social entra em produção, esses eventos, o PJE já vai começar a liberar esses cálculos, esse relatório no formato solicitado pelo E-Social. Bom, pessoal, acho que essas são as informações, como eu disse, eu falei de forma bem superficial sobre o tipo de informação, né? Mas só para dar notícias a vocês mesmos sobre todas as o que a gente espera desses eventos, qual que é a finalidade deles, né? Por que que eles estão inseridos aí, e eu estou à disposição aqui se vocês tiverem alguma dúvida. Perfeito, doutora Margarida. Perfeito, muito obrigado. Para as pessoas que acessaram posteriormente, a doutora Margarida Barreto de Almeida, ela é auditora fiscal em Minas Gerais e ela é especialista no E-Social.
Agora, então, para o segundo momento do nosso encontro, que é em relação às perguntas. Fernando Otávio, você tem alguma pergunta? Só para iniciar, a grande debate sobre o social, sobre os micros e pequenos empresários, a dificuldade de lançar isso aí. E você falou bem aí sobre marco temporal. Então, a dúvida maior dos empresários é o porquê e como lançar coisas de 20, 30 anos atrás que têm acordado. Qual é o marco temporal? Então, todas as decisões judiciais, se eu tiver alguma de 20 anos atrás, eu tenho que lançar? Ou somente aquelas que tiveram recolhimento específico de FGTS ou INSS naquele momento? Porque a gente também tem condenações ou acordos em conciliações prévias que não geraram... recolhimento de guias que foram outras obrigações gerenciadas, como algum pagamento de algum benefício, reposição de alguma coisa de cartão de alimentação, algumas coisas assim que não geraram. Aí aonde é que começa e termina essa obrigação? A primeira coisa é que essas reclamatórias trabalhistas, o E-Social não quer nada do passado. Nada do passado. Mas o marco temporal é o seguinte, mesmo que esse período, né, seja muito anterior, de 20 anos atrás, se o trânsito em julgado saiu agora, após a implantação, é obrigado a declarar. Agora, há muitos casos também que, e até a Justiça do Trabalho ela é até bem ágil nisso, né? A maioria dos vínculos são recentes, né? Então, esse é um marco importante. Agora, são todas as decisões que precisam ser declaradas? Eu diria que são quase todas, porque a maioria delas, como ela vai incorporar as informações da DIRF, então acaba que tem muitas delas, quase todas as informações, hoje em dia a Receita quer para fins de declaração de imposto de renda, né? Então eu diria que a grande maioria vai ser necessária a declaração. Mas, de um modo geral, as decisões que precisam ser declaradas são essas que se enquadram nessas situações aí, ó. Se ela reconhecer ou alterar informações cadastrais ou contratuais relativas ao vínculo que está sendo discutido, ela precisa ser declarada, porque essa será a forma de atualização do cadastro. Se ela pagar, mandar determinar o pagamento de verbas de natureza remuneratória ou indenizatória, elas também precisam ser declaradas, porque mesmo que seja só indenizatória, a indenizatória pode ser de interesse da Receita Federal, porque a Receita pede para declarar tudo, inclusive os rendimentos não tributários. Se ela determinar recolhimento de FGTS, isso também é uma questão controversa, né, nessa questão do recolhimento do pagamento direto do FGTS ao trabalhador. E se ela determina o recolhimento da contribuição previdenciária e do imposto de renda, né? Então, veja que há um grande, abarca realmente quase todas as decisões trabalhistas. Agora, se eventualmente tiver uma decisão lá que foi julgada improcedente ou que não determinou, falou que o empregador não tinha direito algum, se foi julgada, essas aí não precisam ser declaradas. Mas a grande maioria, eu diria, precisaria ser declarada sim. Sobretudo por conta dessas situações aí de substituição da DIRF. Como eu disse anteriormente, essas que eram só de parcela indenizatória, a princípio elas estavam excluídas. Mas aí, como houve vários adiamentos da implantação da reclamatória trabalhista, e ela vai praticamente coincidir com a implantação da substituição da DIRF, então essas parcelas indenizatórias elas também se tornaram relevantes para serem declaradas nesses eventos. Entendi. Doutora Margarida, uma pergunta que nós recebemos foi: quem será responsável pelo envio dessas informações? Deverá ser o advogado da empresa? Bom, até recentemente, algumas empresas que a gente lida muito com elas, sobretudo empresas de software, desenvolve sistema, mas também outras grandes empresas, elas fizeram uma enquete perguntando quem que seria o responsável por envio desses eventos, né? E, surpreendentemente, boa parte delas falou que quem ia mandar para elas seria um jurídico. Então, já existem alguns escritórios de advocacia que estão se preparando para o envio dessas informações. Agora, pode ser qualquer um deles, né? Porque lá no E-Social a gente criou um perfil específico, às vezes a empresa não quer passar toda a folha de pagamento para que o advogado veja e tudo.
A gente criou um perfil específico para que ele veja somente aquela tela em que ele possa mandar aquelas informações relativas àquele processo. A gente desenvolveu já essa ferramenta no ambiente web e esses eventos de reclamatória trabalhista em que o procurador dos autos, né, ele teria, poderia, se a empresa quiser, dar acesso a ele para que ele encaminhe essas informações. Mas eu vejo que a grande maioria recai no colo do contador mesmo, né, para prestação dessas informações. Então, acredito que vai acabar havendo uma integração entre essas duas áreas, porque vai ter que haver uma troca, né? Primeiro a expertise do contador com a do advogado para delimitar o conteúdo. Normalmente, tudo que é novo traz muitas dúvidas para as pessoas. Nós recebemos um questionamento dizendo o seguinte: nem todas as informações estão disponíveis nos registros das empresas, como, por exemplo, dados que somente estão nos processos, em cujas ações a empresa responde subsidiariamente, por se tratar de uma situação de terceirização. Aí a pessoa pergunta, como devemos proceder nesses casos? Olha, nesses casos, a gente pensou muito nessas questões no âmbito social. Então, nesses casos de responsabilização indireta, que a gente denomina responsável indireto, a declaração dessas informações é de forma bem simplificada. Então, todas as vezes que tiver uma responsabilidade indireta, a escrituração vai ser bem simples. Ele vai simplesmente identificar lá o trabalhador, do que se trata, qual que é o período do vínculo, né? Porque aí são informações que são evidentes no processo, ela fica estampada em toda parte do processo, e a base de cálculo que ele vai ter que declarar. Então, no caso de responsabilidade indireta, será bem fácil essa identificação. Agora, de fato, tem determinadas informações e que elas ficam no corpo do processo e fica difícil ser aferidas por um terceiro que está chegando agora, né? Que não tem aquele histórico. Né? É por isso que nós fizemos essa parceria com o CSJT, de forma que aquelas informações elas já fossem retornadas nesse relatório para poder facilitar aí a vida do declarante. Uma outra questão, doutora Margarida, que estamos perguntando é sobre como na prática vai ser feita a fiscalização. Ela vai ser feita somente pela Receita Federal? Não. A fiscalização, de um modo geral, ela é, o E-Social, ele é administrado, né, gerido pela Receita Federal e pelo Ministério do Trabalho. Então, essa fiscalização ela será feita também por ambos os órgãos na medida da sua competência. Eu acho que, a princípio, fica muito mais visível a competência da Receita Federal, porque a maioria das parcelas trabalhistas elas são negociadas ou tratadas no âmbito das obrigações trabalhistas, no âmbito da própria reclamatória em si, do próprio processo trabalhista. Então, eu fico pensando assim, mas se não declarar, vai ser possível autuar o Ministério do Trabalho? E aí, essa é uma questão também que está sendo tratada no âmbito, e a gente está pensando, inclusive, em fazer uma alteração dos normativos, na portaria 671 lá, né? Mas uma das coisas que eu posso adiantar é com relação ao recolhimento do FGTS. Há hoje uma discussão muito grande se o juiz do trabalho ele pode negociar o FGTS devido ao trabalhador, ou se ele pode negociar, se ele pode determinar o pagamento direto desse FGTS ao trabalhador. Então, essa é uma questão controversa, porque no âmbito do Ministério do Trabalho, da Secretaria de Inspeção do Trabalho, há o entendimento que não, que o FGTS ele deve ser depositado na conta individual do trabalhador e que o juiz não teria essa competência, porque a lei determina expressamente de que esse seja realizado um depósito na conta vinculada do trabalhador. Então, essa seria, essa questão, inclusive, ela vai ser julgada no STJ em breve, para ver se é válido esse julgamento pela justiça, determinação de pagamento direto ao trabalhador nas decisões da Justiça do Trabalho. Então, se o julgamento for favorável, se o julgamento for desfavorável, falar que a justiça, que a
que a Justiça do Trabalho não tem essa competência, está aí uma hipótese em que caberia a fiscalização do fiscalização trabalhista atuar, já que é ela que é competente pelo recolhimento do FGTS. Muito obrigado. O Agostinho Rocha, que ele é vice-presidente do Conselho Temático de Relações do Trabalho, tem uma pergunta a fazer. Pois não, Agostinho? Ok, obrigado, doutor Rendiz. Parabéns, doutora Margarida de Almeida. É muito esclarecedor o nosso encontro. É, eu gostaria só de tirar uma dúvida. Em havendo um acordo extrajudicial na primeira audiência, quando há uma reclamação, o primeiro encontro, o juiz sempre busca um acordo entre as partes. Em havendo um acordo ali homologado pelo juiz, isso também precisará ir para o E-Social? Eu que te agradeço, Agostinho. Obrigada. Obrigada pelo convite, obrigada pela oportunidade de fazer esses esclarecimentos. É, sim, esses acordos também devem ser declarados. E aí, sobre esses acordos, normalmente eles trazem no seu bojo parcelas complessivas, né? Assim, olha, pague ao reclamante o valor de R$ 5.000 de parcelas, parcelas remuneratórias, R$ 2.000 de parcelas indenizatórias e FGTS no valor tanto. É simplesmente isso que normalmente é feito, né? Então, nestes casos especificamente, tem orientações lá no manual de orientação do E-Social sobre a forma desse preenchimento. E há, inclusive, orientações nesse sentido, inclusive na própria lei previdenciária, falando também que nestes casos deve haver a distribuição desses valores de natureza remuneratória por todos os meses do período laboral, se não tiver claro na decisão judicial quais os meses que ela a que se refere, uma distribuição homogênea por todos os meses do pacto laboral lá, quando não houver essa discriminação. E me tem exemplos disso também lá no manual de orientação. Tá, João. Muito obrigado. Perfeito. Mais alguém gostaria de fazer alguma pergunta, aproveitar a grande oportunidade, já que a doutora Margarida ela tem um conhecimento tão amplo em relação ao E-Social. Alguém mais gostaria de fazer algum questionamento? Ô, Edis, aproveitando aí, enquanto o pessoal vai pensando nas perguntas aí, voltando à questão apenas do marco temporal. Como ela já disse aí, seriam os processos novos que estão em trânsito, em julgado, que vão acontecendo agora, e que alteram o vínculo trabalhista. No caso de uma decisão que aconteceu agora, de um vínculo que nem ainda tem na empresa ainda, que ou tipo vai ser contratado de um autônomo terceiro, alguma coisa assim. Como é que vai ser o procedimento junto ao E-Social? Lança os dados do passado, do tempo? Como é que é? Eu não sei se eu entendi bem a sua pergunta, me desculpa. Você pode repetir, Fernando? É porque a gente tem, às vezes, decisões passadas, né, de processo trabalhista de profissionais que não têm vínculo com a empresa e não estão no E-Social ainda, né? Porque não foram lançados, não tinha vínculo e tudo mais. Aí eu vou ter que fazer o lançamento desse vínculo, abrir esse vínculo trabalhista dentro do E-Social e lançar essas decisões, esse seu processo? Sim, quando há o reconhecimento do vínculo, ele é até mais fácil de se lançar. É uma das formas, inclusive, em que o lançamento é mais fácil. Você faz quase tudo no próprio evento, aliás, quase não, tudo no próprio evento 2.500, sem precisar de mexer na escrituração original. Então, esses, e sobretudo esses, eles devem ser informados no E-Social também, nesse evento. Uma pergunta que nós recebemos é se haverá alguma diferença em relação ao registro das informações para o empregador doméstico e para o empregador microempreendedor individual. Essa é uma excelente pergunta. Inclusive, a gente estava discutindo isso agora. Nós fizemos um módulo de reclamatória trabalhista que está no portal do E-Social, e ele já é tratado, esse evento de reclamatória trabalhista, de uma maneira mais simplificada, embora não seja tão simples assim, mas é tratado de uma maneira mais simplificada. Então, a resposta é não. Não terá um módulo específico de reclamatória trabalhista para o empregador doméstico e para os microempreendedores, né, empresas. Será utilizado esse próprio módulo. E que será facilitado apenas o acesso a esse módulo, né? Mas esse módulo que a gente disponibilizou lá, embora não seja
simples, porque nada no E-Social é tão simples, né? E também porque ele, a gente tem uma diversidade muito grande de decisões judiciais, então o juiz normalmente decide quase tudo, né? Então você pode ter uma variedade muito grande realmente do teor dessas decisões. Então esse módulo está lá disponível para esse lançamento. Mas nós acreditamos que, neste caso, vai ter que ser o advogado a fazer para esse bloco de empregadores, né? Já que ele vai ter que ter um advogado para esse fim, para representá-lo, esse mesmo advogado vai acabar tendo que cumprir esse papel também. Doutora Margarida, em relação ao... Lá no site do E-Social, nós temos lá perguntas e respostas para tirar dúvidas. A senhora saberia informar se está sendo... feita uma revisão para inclusão também de informações sobre esse novo módulo? Está. Na verdade, está sendo até boa a sua pergunta também, porque a gente percebe que essa parte lá no site do E-Social está um pouco desatualizada. O E-Social é muito dinâmico, né? Então ele vai sendo evoluído e às vezes as perguntas ficam lá e elas já foram até nem se aplicam mais. Então, a gente está fazendo um esforço grande agora de fazer uma revisão de todas as perguntas que estão lá, criando, inclusive, uma dinâmica melhor, mais fácil, mais acessível e mais inteligível também, para que possa acessar essas perguntas. E está sendo atualizado também com perguntas de reclamatória trabalhista. Aliás, boa parte das perguntas que está lá de reclamatória trabalhista foram contribuição da Fiesp. Se vocês quiserem também nos ajudar nisso, propor algumas para a gente colocar, nós estamos abertos aqui e será de grande valia. Perfeito. Nós teríamos mais alguma pergunta? Alguém gostaria de... Uma das preocupações dos empresários nessa linha aí, de lançar os processos, né, tem a ver com lançar informações do passado, LGPD, se isso seria uma obrigação legal, né, já de propor isso agora. No caso em social, lançar isso ali tem todas as proteções para isso, para outras ações em referente a passar essas informações, correto? Sim. O E-Social ele tem um sistema de segurança que a gente está sempre muito atento, né? Porque são informações, inclusive porque nós também estamos sujeitos à LGPD, né? Os gestores do E-Social. Então, a gente tem um controle muito grande do Tribunal de Contas, da CGU, para essas, para poder manter ou cumprir a LGPD, né? Então, essas informações, por exemplo, do trabalhador e do próprio empregador, se ele é recorrente na Justiça do Trabalho, elas serão acessíveis tão somente pelo próprio empregador, né? Ele que vai saber, as informações que foram lançadas são deles, né? E na própria carteira de trabalho do trabalhador também, se o juiz determinar alguma inclusão, também na carteira não aparecerá que ela foi fruto de uma reclamatória trabalhista, uma coisa. Então, há uma proteção dos dois lados, tanto do lado do empregador como do lado do trabalhador. Essas informações que foram provenientes da Justiça do Trabalho, elas ficam transparentes para o público em geral. Ok, então no caso de uma... Na carteira digital do trabalhador, não vai aparecer uma anotação dessa reclamação numa outra contratação em outra empresa, né? Os trabalhadores costumam reclamar bastante, parece que vira marca do passado, né? Então, não vai aparecer. Esse é um cuidado que a gente está tendo, não vai aparecer... E também do empregador, ninguém vai saber lá o empregador, o cadastro sujo de empregador que ele tem lá, ele é recorrente na Justiça do Trabalho, também não terá. Quem terá acesso às informações serão os órgãos de controle, né, que somos nós, e o próprio empregador terá acesso às informações, já que foi ele que as anotou. E desse trabalho que a gente está fazendo nesse momento, aí, Marcos, depois interrompe se tiver outra pergunta, o ponto relevante da sua fala aí, que é para nós é importante até para levar para os outros empresários, é o marco temporal. O que que a gente vê hoje de convite, de falando, propaganda contra e até mostrando terror para o pessoal com relação a esse módulo, é o fato de que seriam todas as nossas ações judiciais trabalhistas, todo o passado. Como é que eu levanto isso? 20, como eu falei, 20 anos atrás... E você destacou bastante sobre a questão daquilo que está efetivo agora, aquilo que é transitado e julgado, mas que está
sendo praticado agora, neste momento. Isso é uma posição relevante para levar para os... para desmistificar bastante, né, a questão desse modo para os empresários. Sim, isso é importante mesmo, porque eu coloquei aqui como data, marco aqui, início de produção, 1º de julho, mas essa data, como eu disse, está sendo alterada, deve ser alterada, a data de corte seria o trânsito em julgado à data da implantação. Então, se, por exemplo, a data passar para 1º de outubro, seria todas as decisões com trânsito em julgado a partir de 1º de outubro. Todas as outras do passado, elas não devem ser declaradas no E-Social. Aliás, elas nem serão aceitas no E-Social, porque uma das informações que tem que ser declarada é exatamente essa data do trânsito em julgado da sentença. E aí o sistema vai validar. Se foi antes, ele não vai nem aceitar essa informação. Isso é bastante relevante para tirar um pouco a preocupação dos empresários e trabalhar com esse processo aí. Edis? Tá, perfeito. Nós estamos chegando aí, faltando 5 minutos para a finalização do nosso encontro, que ele normalmente tem uma duração de 1 hora. Nós gostaríamos de saber se teríamos pelo menos mais alguma pergunta. Tem uma no chat aí, o Regis. No chat? Há um momento só, por gentileza. Doutora Margarida, para o recolhimento da contribuição previdenciária e imposto de renda, será pela DCTF Web? Sim, será pela DCTF Web, tanto da contribuição previdenciária quanto do imposto de renda. Um único sistema na Receita que vai consolidar todas as informações. Perfeito. Respondido aí a pergunta que a Fabiana colocou. Obrigado, Fabiana, por ter colocado esse questionamento. Doutor Barcos? Pois não, Chico? Permita-me só emendar aí a preocupação do Fernando, que é uma preocupação de todos nós empresários, né, doutora Margarida, muitas vezes essas coisas acontecem e começam a espalhar uma teoria do caos e mandar notícia falsa e gera na nossa cabeça, assim, às vezes até um desespero, achando que é quase a hora do arrebatamento, né? E aí, às vezes, pessoas com má intenção fazem isso no sentido de nos vender alguma facilidade, né? Então, é muito importante esse tipo de ação, e por isso que eu agradeci e reitero o agradecimento da sua generosidade por estar aqui compartilhando o seu saber conosco, porque isso vai fazer com que a gente faça melhor essa transição. Porque as pessoas criam uma teoria de caos, de pânico, e aí depois, não, eu tenho uma solução aqui, eu tenho ali, e às vezes a gente acaba embarcando em caminhos não necessários, tendo despesa que, às vezes, nem precisaríamos ter. Então, por isso que, de novo, eu reitero assim, a nossa gratidão pela sua generosidade e parabéns pelo trabalho. Foi um prazer, realmente um prazer grande. E eu me coloco à disposição de vocês também para outros esclarecimentos, sempre à disposição. Só a gente... como eu disse, talvez marcar com um pouquinho de antecedência, porque hoje eu fui pega de surpresa, né? Podia ter me preparado melhor, mas tá ótimo, obrigada. Podemos dizer que a surpresa foi ótima para nós, pelo menos. Então. Foi ótima, é verdade. Que moleza é essa, né? A Tsunamita, Fernanda, coloca assim, só confirmando, então, há previsão de mais um adiamento para outubro de 2023, pelo que a senhora falou, doutora Margarida, isso está ainda caminhando, mas está em estudo ainda, né? Ou já é algo definitivo, podemos dizer? Bom, os fatos são os seguintes. O nosso, houve vários pedidos para o nosso ministro do Trabalho, para esse adiamento, e ele, na última sexta-feira, ele respondeu a várias entidades, inclusive a FIENG, a FIESP e outras, respondeu de que, da parte dele, esse adiamento ele ia ser realizado, sim, e que ia fazer gestão junto à Receita para que esse adiamento se efetivasse, e anunciou isso publicamente. Então, o nosso entendimento hoje, né, é de que a gestão do E-Social ela é conjunta, né, mas que, com o anúncio de um dos gestores dessa predisposição, esse adiamento ele deve ocorrer. E se ele ocorrer, a data que ele sugeriu é que seria em outubro.
Mas hoje mesmo, um pouco antes dessa reunião aqui, eu fiz a reunião com algumas empresas piloto e elas sugeriram que talvez o melhor fosse que ele fosse para novembro, junto já com o versionamento de substituição da DIRP. Né? Então, eu sei que é complexo, porque várias coisas ao mesmo tempo, então acho que a sugestão do ministro é até um pouco melhor, porque dá um escalonamento, né? Primeiro substitui uma, depois substitui a DIRP, depois o FGTS, e aí para poder ficar numa cadeia, assim, sem muita pressão de substituição no mesmo mês. Não, mas a resposta, então, é afirmativa. Há essa predisposição para o adiamento, embora ele ainda não... A gente tem um ato da Receita, né, que é a portaria 2005, em que ela anuncia que haverá substituição pela DCTF Web, né, da GFIP pela DCTF Web, a partir de 1º de julho. Então, o que, que a gente tem assim é o seguinte, para que haja, seja realmente oficial esse adiamento, é necessário a alteração dessa portaria pela Receita Federal. Senão, a gente ficaria, vamos dizer assim, com uma dubiedade de orientações. Mas acreditamos que essa é uma questão que já está na gestão superior, né? já foge um pouco a nossa alçada, e acredito que ela vai ter onde assim, eu acredito que vai acabar desembocando num adiamento, mas essa é a minha crença. Eu não sei se de fato vai ocorrer, mas acredito que sim, porque há de fato uma determinação de um ministro nesse sentido, né? Então. Antes de nós passarmos a palavra para. Pois não, Fernando? Não, excelente a notícia, pode estar sequência. Antes de nós passarmos a palavra para o Fernando Otávio, que é presidente do Conselho Temático de Relações do Trabalho, e de agradecer à doutora Margarida pela disponibilidade de ter comparecido com ótimas informações para nós, agradecer ao doutor Alcimar Candeias, que também sempre, sempre nos prestigia nos eventos que nós temos. Nós gostaríamos de informar para a Sueli de Souza que esse material, Sueli, vai ser disponibilizado posteriormente no YouTube. Posteriormente, nós vamos disponibilizar o link. Nós pedimos a todos que participaram que acessem no chat a nossa pesquisa. Nós temos uma pesquisa de satisfação, nós gostaríamos que vocês pudessem acessar e responder. E no chat também nós colocamos o link de um informe estratégico que a Federação, através do Consult, desenvolveu sobre esse assunto. Fernando Otávio? O Cadê está aí? Ah, sim. Opa, estou aqui. Ah, não dá para encerrar sem te ouvir falar de novo. Então, fala uma palavrinha para nós. Então, para a gente, representando o governo brasileiro, o Estado brasileiro, aí, né, nessa missão tão importante aí, né, de tentar conciliar, né, tentar contribuir com as soluções no mundo do trabalho, aí, aproximando aí, né, as representações profissionais, né, e produtivas aí, a gente aí tem um assim, grande prazer em participar desses fóruns, né? Nesse de hoje, nós fomos agraciados aí com a presença aí da colega, da amiga aí, Margarida, né? A Margarida, ela além de auditora experiente, ela está há muito tempo já, né, na produção, inclusive, aí, né, do direito social, aí, com os ajustes, com a atualização, no processo de normatização, manualização, né, Margarida? E até suporte, quer dizer, não haveria ninguém melhor hoje, no país hoje, para repassar essas informações para vocês. Então, para a gente é um prazer poder participar, estaremos sempre à disposição, tá certo? Então, não é só no papel de cobrança da fiscalização, não, Fernando. A gente sempre fala o seguinte para os empresários, não deixe o auditor bater a sua porta, porque quando ele bater a sua porta, ele realmente... Ele tem a missão ali de cobrar o cumprimento das normas, né? Mas o Ministério do Trabalho e as nossas superintendências estarão sempre de portas abertas aqui, inclusive com esse papel, né? De informar, né? De repassar as diretrizes que recebemos, né? Para a consecução do nosso papel institucional. Então, é um prazer estar com vocês e obrigado, Fernando, obrigado, Marco, sobretudo, obrigado, Margarida, aí pelo socorro aí prestado aí, né? Pedi a Margarida aí quase uma da hora aí, porque eu sabia que a gente poderia ter situações em que precisaríamos realmente de uma pessoa com conhecimento de ponta, como ela tem aí em relação à temática. Tá certo? Muito obrigado e é um prazer estar com vocês.
Então, obrigado a todos pela presença, obrigado, Candeza, a excelente participação da Margarida, que esclareceu, tirou bastante o temor de todos aí. Convido a todos que esse vídeo vai estar disponível, repostar, redistribuir o máximo possível para seus contadores, seus amigos, parceiros de outros sindicatos, que vai ajudar a esclarecer bastante essas dúvidas que tem com relação ao social. E ficarem atentos que novos trabalhos em movimento vão ter, com novas participações importantes. E como o Candeias disse, com essa abertura de ter esse relacionamento, esse diálogo com o governo, para a gente ter o melhor caminho para cumprir as nossas obrigações e todos crescerem juntos. Obrigado a todos. Muito obrigado. Sim. Obrigado, doutora Margarida. Muito obrigado, Candeias. Obrigada. Uma ótima noite a todos. Boa noite. Boa noite, boa noite.